Assim, ele não me deixou. Foi ele que arrancou teu dente. Foi o Bob. Amostra aí. Olha. Amostra aí de ver. Meu Deus, olha, ele bateu, foi? Bateu. Como? Ele bateu com a boca dele na tua boca? Não, bateu com a pata. Olha. Aí bateu com a pata, até porque ele já tinha visto o dente já assim mole. Ai, meu. Sabia que ele já tinha percebido ele? Não sabia que ele percebeu. Olha aqui, deixa eu ver dentro da tua boca, cara. É porque tava molezinho. Tá vendo aí? Para, pai. Não. Chora não.